Três Lagoas já contabiliza, gente, nesse ano mais de 593 casos confirmados de dengue. A Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas notificou de janeiro até esta semana 1.575 casos notificados de dengue, totalizando 593 casos positivos. Apesar do acumulado ser um número alto, o coordenador do setor de endemias, Alcides Ferreira, destaca que neste momento a situação é tranquila, mas que existe uma preocupação para os próximos meses. Três Lagoas nesse momento ele está numa situação é, relativamente tranquila. Nós temos poucos casos, né? Quando você faz o somatório do o acumulado do ano todo você apesar com alta incidência mas quando você pega as últimas o último mês as últimas semanas nós estamos com números baixos né é, chikungunya esse ano a gente tem dez casos notificados e três confirmados é, um, é maior do que os últimos anos mas ainda é baixo então, nós estamos na situação relativamente tranquila mas é, acompanhando os dados a gente já começa a notar uma diferença nesses últimos meses que não teve nos anos nos anos anteriores então a gente já está preocupado e por isso essa conscientização esse movimento... Para trazer a população para ajudar é, a participar da campanha. Na semana passada, um homem de 55 anos foi a 15a vítima da dengue em Mato Grosso do Sul. No estado, 19.979 casos prováveis de dengue já foram registrados somente neste ano, sendo 10.078 casos a mais em relação ao mesmo período do ano passado. A situação, de acordo com o coordenador do setor de endemias, é preocupante, não só em Mato Grosso do Sul, mas em todo o Brasil. Conforme a gente é, você olha os noticiários, os boletins epidemiológicos do Ministério, já tem estados é, em epidemia de dengue nesse período. O nosso próprio estado, a gente tem alguns municípios já com epidemia, com números altos de dengue e até aumento de chikungunya. Né? Então, por daí a preocupação da, de, de é, estarmos chamando todo mundo, é, os outros os outros órgãos que não é da Saúde, né, Educação, Assistência Social, é, Meio Ambiente, todo mundo para Participar junto, né? fora as entidades não governamentais, para participar junto, porque a gente precisa mesmo intensificar as ações para não chegar no próximo verão e ter essa desagradável é, surpresa de, de ter uma epidemia. Além da roçada dos terrenos baldios que já foi iniciada, a Prefeitura prepara ainda um novo mutirão de limpeza na cidade. Ainda esse ano já estamos programando um mutirão é, para ajudar a população a retirar os depósitos que, que estão nos seus quintais para que eles coloquem é, para a coleta pública que coloquem à disposição da prefeitura para a gente poder fazer essas retiradas e aí não ter a hora que chover não ter tantos triadores nos quintais. E, além disso também é, tirar a matéria orgânica aproveitar esse mutirão para também fazer o combate à leishmaniose. Né? Então esse, esse mutirão vai acontecer agora no, no segundo semestre. Em relação à maniose, Três lagoas já registrou 37 notificações, sendo 25 casos descartados e 11 positivos de leite maniose visceral e um tegumentar tanto a dengue quanto a leishmaniose, de acordo com o coordenador, são doenças que podem ser evitadas. Basta que cada um faça a sua parte. É aquilo que eu sempre falo. O agente passa visitando ele, voa, ele a cada 60 dias e nesse intervalo a gente precisa estar é, tá cuidando da nossa, da nossa casa. Se você tira 10 a 15 minutos por semana e faz a vistoria, elimina focos, elimina criadouros, é, você fica tranquilo, você pro, é, protege a sua família e a, até a sua vizinhança.